No meio desse mar de ansiedade que a gente vive, tem que vir notícia positiva, né? Então, sem enrolação, bora dar uma olhada aí no projeto de lei do deputado Gilberto Nascimento, que quer alterar o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Bora conferir como que isso pode agregar mudanças positivas na sua vida. Mas antes, não se esquece, aqui embaixo, ó, tem um botãozinho pra você dar um like, é um joinha assim, ó. Só clica aí, não custa nada, ajuda demais a gente. Também tem um botão de inscreva-se, é mais pra direita aqui, pra esquerda, sei lá. Clica lá que assim você recebe todas as novidades aqui do segmento do Universo PCD, tá? E bora rodar a vinheta. Antes de qualquer coisa, você já sabe, né? Se você tá buscando aí uma consultoria que é especializada na pessoa com deficiência, eu indico para você o consultor PCD. O número que tá passando aí na tela, tá? Tá na descrição do vídeo também para você copiar e tá no primeiro comentário fixado. Ele é um canal exclusivo para você que é inscrito aqui do canal. Então, todo mundo que chama lá, eles já sabem que é inscrito, né? Tem aquele tratamento especial para você. Lá eles tratam tanto de serviço administrativo, você pode pedir isenção de IPVA, você pode tirar seu CNH especial, comprar seu carro com isenção, tirar a isenção de rodízio, enfim, até serviços jurídicos. Então, você pode entrar com a ação, de repente, para recorrer seu IPVA que foi cobrado, ação caso seu carro tenha perdido direito à isenção, vender seu carro antes dos 4 anos, enfim. Bateu o carro, precisa ver toda essa questão de impostos, né? Que hoje as seguradoras não fazem mais. Chama lá que um consultor especialista nessa causa vai te atender, tá? Vamos lá! O projeto de lei 2861/22 é de autoria do deputado Gilberto Nascimento. A ideia aqui é alterar o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Aí você vai me perguntar, né? Mas de que forma, Madureira? Bom, texto deputado obriga o poder público a ter um segundo professor para atender os alunos com deficiência que estiverem matriculados aí na educação básica. Então, além do professor titular, né? Acho meio estranho esse título titular para mim. Professor é professor, né? Então, mas além do professor titular, vai ter ali um segundo professor para estar junto com o aluno, né? No texto original, o segundo professor ele tem que ter uma formação em educação especial e ajudar até mesmo ali na alimentação e até na locomoção do estudante com deficiência. O objetivo do deputado é de realmente melhorar o atendimento ao aluno, porque você sabe, né, o quanto que é difícil para um professor ali, pô, tem escola aí que tem 50, 60 alunos numa sala e dar atenção para uma turma inteira e, né, cuidar desses 50, 60 alunos e ainda conseguir auxiliar um aluno especial que queira ou não, hora ou outra vai demandar um pouco mais de atenção. É complicado, né? Não é uma tarefa simples para uma única pessoa. Sobre o status do PL, ele está em análise na Câmara, tá? Câmara. Câmara é bom, viu? Caramba, tô que tô. Sobre o status do PL, ele está em análise na Câmara, tá? O projeto vai ser analisado pelas comissões de defesa dos direitos da pessoa com deficiência, de educação e de Constituição e Justiça e Cidadania. Pessoal, notícia rápida só para te atualizar sobre esse projeto de lei que realmente é muito importante para a pessoa com deficiência. Se você de repente tem um filho aí, você sabe exatamente do que a gente está tratando aqui, tá? Bom, se você não quiser perder as notícias que vão sair amanhã, já checa se você está inscrito aqui no canal. Se possível, deixa aquele like que ajuda muita gente. Nos vemos novamente amanhã. E vou deixar aqui, como de costume, dois vídeos que eu recomendo que você assista. Clica lá, te vejo lá, estão muito bons.